É isso aí, rapaziada. Sovica da Taverna Sovica no 39º Festival de Flor das Flores da Cerejeira, cara. Isso aqui tá lindo, isso aqui tá lindo demais. Sempre no mês de agosto essas flores desabrocham aqui, né? É, dando um contraste muito lindo à nossa cidade. Aonde que é, cara? Aqui no Parque... Parque do Carmo, isso mesmo, pela minha querida aqui que ajudou a informação correta do vídeo. Mas é isso aí, rapaziada. Vale muito a pena. Sempre no mês de agosto, de todos os anos, tá? Eu me sinto abençoado por ter nascido no mês de agosto, cara, porque sempre tem. Tem 2 anos que eu não compareço ao Festival de Cerejeiras. Mas enfim, vale muito a pena ver, comparecer, né? E ver essa belezura que é isso aqui, cara. Esse aqui pra mim é o ponto mais legal, o contraste mais legal, que tipo assim, tá batendo muito pouco sol, então dá pra você perceber, né, a beleza das flores, né? Parabéns ao grupo da Federação Sacuripe do Brasil. É isso aí, gostaram do vídeo? Dá um like, tá? Se inscreva no canal. É isso aí, faltou a bebida? Faltou não, porque eu bebi antes de vir pra cá, mas não, eu não estou bêbado. Mas enfim, é isso aí, celular Capro e até semana que vem.